Olá pessoal, esse ventilador Cadence, quando você liga ele aqui, ó, ele fica trepidando aqui, ó, fazendo muito barulho, ok? Isso incomoda muito, principalmente quando você está dormindo à noite, você percebe aquela vibração, aquela bagunça, certo? Eu vou te mostrar como você resolver isso. Vou tirar aqui as traves. Vou mostrar para vocês o que acontece, pessoal. O que acontece? Esse ventilador, ele resseca essa parte daqui de dentro, ó. Então, pelo fato dele ressecar isso aqui vai encolher um pouco, tá? E vai criar uma folga aqui, ó, tá vendo? Vou mostrar aqui para vocês. Vai criar uma folga aqui, ó. E essa folga, no ventilador ficar funcionando, fica trepitando e batendo essa parte aqui e essa aqui junto, criando uma vibração. E como resolver isso? Pessoal, vocês vão pegar uma fita isolante, tá vendo? Uma fita isolante, certo? O pessoal está comprando muito esses ventiladores, pois eles são muito bons e também é muito barato, certo? Aqui, ó, você vai colocar desse jeito aqui, ó, que eu vou mostrar pra vocês, ó. Ó, tá vendo? Eu não vou precisar nem colocar tudo, tá? Ó, você pode colocar em cima, embaixo, ok? Ó, vendo, ó? Tá vendo? Vou colocar somente nas duas partes, de cima e de baixo, aonde eu tô vendo o trepitamento, tá? Ó, você pode colocar nos pontos, tá vendo aqui, ó? Nós temos 1, 2, 3 entre essas travas aqui, ó. Tá vendo? Que aqui nós temos as travas, ó. Então você pode colocar um pedaço de fita isolante dentro de cada trava dessa aqui, igual eu coloquei aqui, tá vendo? Ó, aí, ó. Certo? Aqui eu já coloquei só em cima, tá vendo? Ó, coloquei aqui e pronto, já vou ligar aqui e a gente vai ver se essa grade vai ficar vibrando, tá certo? E principalmente, pessoal, quando ele gira aí o trepitamento, né, fica muito forte. Ó, ficou bem justinho. E eu vou ligar ele aqui, ó. Vou ligar aqui na rede elétrica. Vou já colocar ele para girar. Ó, já não estou escutando nenhum barulho. Tá vendo? Não tá aquele barulho mais aí. Certo? Então, uma coisa muito simples, fácil de fazer, todo mundo pode fazer aí na sua casa mesmo, certo? Você pode pegar uma fita isolante, você pode pegar uma fita crepe, certo, pessoal? Você pode pegar também um esparadrapo, tá bom? Eu vou te mostrar também outro material que você pode fazer também que dá certo, tá? Porque na casa da gente nem sempre a gente tem de tudo, né? Aqui, ó, você pode pegar, apesar de que vai ficar um pouco feio, né? Mas você pode pegar essa etiqueta também e colocar aqui, ó. Tá vendo, ó? Assim, ó. Ó, tá vendo? Ó. Ok? Ó. Pronto. Você vai colocar entre as travas, igual eu expliquei pra vocês, ó. Aqui nós temos uma trava, aqui nós temos outra. Você coloca aqui, tá certo? Tá vendo? Você pode colocar, só que as duas fitas isolantes que eu coloquei já resolveu o problema, ó. Tá vendo aqui, ó? Ó. Coloquei aqui, pronto. Ok? Não vai ficar trepidando, né? Fazendo aquele ruído chato, como se estivesse quebrando. Prontinho, ó. Pronto, não tô vendo mais barulho mais, apesar de que ele tá vibrando. Mas não tá mais aquele barulho mais.
Espero ter te ajudado aí com mais esse conteúdo. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar aí o like, e eu vejo vocês no próximo vídeo. Valeu, pessoal, falou!